Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, com alegria nos encontramos na casa do Senhor para dar graças a Deus pelo dom da nossa vida. Estamos celebrando a 11ª semana do tempo comum. Nessa semana estamos escutando as leituras do primeiro livro dos Reis. E nós estamos vendo a situação de um rei que, ao invés de cumprir a aliança e a lei determinada ou pedida por Deus para com o seu povo em Israel, estamos vendo um rei que abusa do poder que Deus lhe dá e ele destrói vidas. Ontem nós escutamos o início da trama, onde o rei Acaz, ele junto com sua mulher Jezabel, manda matar Nabote. Nabote era um pobre, não tinha nada. Tinha apenas uma vinha no fundo ou no quintal do grande palácio do rei. E o rei, portanto, nós escutamos ontem, quem escutou a leitura, o rei foi tomar a vinha. Mas nós sabemos que para Israel, ter um pedaço de terra é ter um pouco de dignidade. A terra para o povo de Israel significa liberdade, dignidade. Ser privado disso é ser privado da liberdade e da dignidade. Por isso mesmo é que nós recordamos que Deus faz o povo sair do Egito, onde não tem uma terra, e caminhar rumo à terra prometida. A terra onde corre leite e mel, conforme nós escutamos sempre na liturgia do Sábado Santo. E aí nós vemos, portanto, o comportamento do rei baseado na ganância e no abuso do poder, que ainda acontece hoje também. Né? Aqueles que mais podem pisam no que nada tem. Os poderosos ainda pisam naquele que nada tem. E nós vemos, portanto, Jesus pregando o ensinamento contrário ao do rei Acabe. Na visão do autor sagrado, Primeiros Reis, Deus não deixa impune os atos que destroem a vida e oprimem o outro. E por isso, às vezes, dizemos que o que acontece com o outro é castigo de Deus. Não. É porque nós somos responsáveis por aquilo que nós fazemos. E todo ato tem consequências. Então Deus não deixa impune, porque Ele não é insensível à dor daquele que grita. Nosso Deus não é um Deus assentimental, não é um Deus frio, não é um Deus calculista, mas nosso Deus é um Deus que sofre com o seu povo e toma partido por um povo, porque Ele é um Deus que tem sentimentos, sentimentos de amor e de misericórdia. Por isso mesmo, Deus não deixa impune e suscita o profeta Elias para ir até o rei e dirigir sua palavra. Veja que o profeta é sempre aquele que gesta em si a palavra de Deus. E quando ele gesta, ele profere esta palavra a quem quer que seja. E a pessoa é convidada a escutar e a mudar a partir daquilo que é dito. Diante da situação do rei, o profeta Elias ajuiza tudo na perspectiva da lei e da aliança, porque o maior pecado em Israel é não defender o órfão, o estrangeiro e a viúva. E o maior bem em Israel, na aliança e na lei, é acolher o órfão, o estrangeiro e a viúva, aquele que nada tem, é aquele desprezado mesmo pela sociedade. Conforme lemos em Isaías 5:8, o profeta Elias, portanto, ele ajuiza a partir de Isaías 5:8, que diz: ai de vós, os que ajuntais casas e mais casas, e que acrescentais campos e mais campos, até que não haja mais terreno, e até que fiqueis os únicos proprietários em todo o país. Ou ainda, conforme Miqueias, como lemos, ai daqueles que deitados em sua cama planejam a injustiça e tramam o mal. Ao romper o dia, logo praticam, porque está ao seu alcance.
escravizam o homem, sua casa, o dono e a sua herança. Então, é nessa situação que Elias vai dizer ao rei: ai de vós, ai de você, porque de fato não cumpriu o que Deus mandou, que é justamente colocar em prática a lei e a aliança, mas fez o contrário. E hoje nós também experimentamos todo esse tipo de situação. E olhem, não escravizam somente os ricos, não. Às vezes o pobre também escraviza o outro, porque o sistema faz reproduzir, e o ser humano reproduz os atos. E às vezes escravizam dentro da própria comunidade católica. Muitas vezes, quando somos coordenadores de grupos ou de pastorais, se não tomarmos cuidado, nós podemos escravizar o outro facilmente. Quando rejeitamos: aqui você não entra, aqui você não é bem-vindo, porque você não pensa como eu penso, porque você não age como eu ajo. Então, nós que somos lideranças de comunidade e responsáveis por pastorais e grupos, temos o dever de testemunhar o Evangelho e cumprir, em primeiro lugar, antes de exigir dos outros, a lei e a aliança, que é a lei e a aliança anunciados por Jesus no Evangelho de hoje. É a lei do amor universal. Diante da lei do talião, é prescrita em Levítico 24, 19 ao 20, onde se dizia olho por olho, dente por dente, numa cultura de Israel onde a violência não tinha limites, e parece que hoje estamos chegando ao mesmo ponto, Jesus nega tal princípio e afirma que seus discípulos devem ser diferentes. Também ele instala o princípio do amor universal, porque ele relata este evangelho para os judeus. Os judeus defendiam ou amavam somente os seus. Os judeus amavam somente os judeus. Os fariseus amavam somente os fariseus. Os escribas amavam somente os escribas. E Jesus, portanto, ele instaura a lei do amor universal, tido pelos judeus como amor somente aos membros do seu povo. E nos lembramos do gesto do lava-pés: assim como eu fiz, façais o mesmo. Que ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Deve imitar-se o comportamento de Deus para chamá-lo de Pai. Nós que rezamos todos os dias a oração do Pai Nosso, se não imitarmos o comportamento de Deus a partir da prática do amor, nós não podemos chamá-lo de Pai, porque não é o nosso Pai. Ele é nosso Pai, ou torna-se nosso Pai, à medida que nós nos abrimos à prática do amor. E Jesus transcende o culto e a religião. Ou seja, ser discípulo não quer dizer, e não é mais suficiente, somente celebrar e rezar. Ser discípulo não é somente comungar ou evangelizar. Mas o que vai nos diferenciar dos outros é justamente a prática do amor. A prática do amor, sobretudo para aquele mais indefeso, sobretudo para aquele que é diferente de mim, pensa diferente do que eu penso e age diferente do que eu ajo. Porque aqui nós nos recordamos do livro dos Atos dos Apóstolos, quando Pedro vai à casa de Cornélio e resiste em dar o batismo a Cornélio porque era pagão, Deus vai dizer: não resista, porque tudo que eu purifiquei torna-se puro. Nada é impuro. O que nos define como cristãos já não é mais o culto, a eucaristia, a oração, a evangelização, a catequese, mas é de fato a prática do amor. E aqui nos lembramos de João, onde Jesus diz: vocês serão meus discípulos se fizerem o que eu vos mando. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. É o contexto do lava-pé. Esse amor não é a partir da uniformidade, é a partir da diferença. E aqui nos recordamos de São Paulo aos Coríntios. Embora muitos membros, todos formam o um único corpo.
Embora somos diferentes, nós formamos o único corpo místico que é o corpo de Cristo. Porque nós pensamos que amar o outro é querer que o outro ande como eu ando. Pense como eu penso. Caminhe do mesmo modo que eu caminho. E se, não, e se pensar diferente, ou andar diferente, ou caminhar diferente, como eu tenho o poder sobre ele, então ele está excluído do meu convívio familiar, do meu convívio religioso, da minha comunidade, do meu grupo. E o amor fica restrito. E Jesus, ele instaura o princípio do amor universal. Ele ama o outro independentemente da cultura, da raça, cor, etnia, religião, porque o outro é também santuário de Deus. Deus habita no outro. E quando nós tomarmos essa consciência de que o outro não é o meu inimigo, mas é o meu próximo, é o meu irmão, com certeza o mundo será outro. O mundo, de fato, será um sinal visível do amor de Deus. Mas isso começa por nós. Nós somos católicos, cristãos, temos o tesouro do Evangelho, comungamos todos os dias para termos as forças necessárias para isso. Então somos convidados a dar testemunho antes de exigirmos da sociedade. Sejamos então testemunhos do Evangelho de Cristo, amando o outro e praticando este amor, sobretudo, para com aquele que eu tenho uma certa rivalidade, para com aquele que eu não quero que se aproxime do meu convívio social, familiar, ou religioso, ou pastoral. Isso é dom que o Espírito Santo nos dá. Então vamos pedir nesta noite que ele derrame este dom em nós, para sermos cada vez mais discípulos, discípulas, missionários e missionárias dele mesmo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre.